Oi meninas, sejam todas bem-vindas ao nosso vídeo, ao nosso Úrsula Indy, ao nosso canal aqui, queridinho de moda. Sejam todas bem-vindas mesmo. Para você aí que tá nesse sábado de carnaval, com preguicinha, querendo ver alguma coisa no YouTube boa, né? De moda, que vá te fazer distrair, pensar em coisas boas. Vamos fazer aquele vídeo que a gente tanto ama, uma peça, cinco looks. E a peça escolhida hoje pra gente montar esses looks é uma novinha que eu acabei de comprar essa semana. Vocês sabem que eu tô na onda da onça e eu comprei essa saia aqui, gente. Lindíssima, de viscose. Ela é transpassada. Atrás ela é mais longa e tem uma faixa aqui que eu já até amarrei. Ai, desculpa, bati no espelho. Já até amarrei aqui, ó, dei um nozinho e puxei ela bem pra cima porque eu gosto de cintura bem alta mesmo. Bem, primeiro look eu compus com uma sandalinha neutra, a saia e esse topzinho aqui de linho com uma cor crua pra não brigar com a saia. Combinou perfeitamente as cores, não há nem o que se dizer. E um look aí para calor. Como é que tá o tempo aí, gente? Aqui tá nublado, choveu muito ontem, mas ó, continua quente. Então eu continuo usando aí as minhas alcinhas, os meus tops muito linho. E agora com essa saia belíssima, que eu tô adorando pensar um monte de looks pra ela. E eu vou usar ela bem no outono e muito no inverno também. Vocês vão me acompanhando. Agora vamos para a próxima proposta com essa mesma saia. E o próximo look é esse daqui. Coloquei essa camiseta preta, super casual, já muda, né, totalmente a cara do look, torna ele mais casual pelo simples fato de você usar com uma camiseta de malha. Então tá aqui, lindíssima. Deixei a sandália mesmo, mas poderia colocar um tênis, poderia usar com uma sapatilha, mas gostei com essa sandália. Vou usar todos os looks com a mesma sandália. A proposta é só ver como fica com diversas partes de cima. Linda, né? Gostei bastante, ficou bem jovem. A camiseta faz isso, deixa o look mais jovial. E vamos pro próximo. E o próximo look eu coloquei com esse top mostarda, que são duas cores que combina super, mostarda com a estampa de oncinha. Dá super certo, funciona, eles, sabe, casam muito bem essa combinação de mostarda com onça, o marrom, né, da onça com o mostarda. Fora que também tem os botões em marrom, amadeirado, então fica tudo bem, bem combinadinho. Gostaram, gente? Esse aqui é um top também, igual aquele primeiro, do primeiro look, né? É igualzinho, comprei os dois no mesmo dia e não me arrependo porque é versátil e eu já montei diversos looks com esse top. Ele tem forma conjunto com uma calça mostarda também. Maravilhoso! Tô apaixonada nessa saia, tava querendo há muito tempo. E antes que vocês perguntem, eu comprei numa feirinha de Petrópolis, que fica aqui em Niterói, perto das Barcas, e ela foi R$ 79, tá bom? Próximo look. Outra combinação de cores que eu gosto muito de usar com a onça é o lilás ou o roxo. Dá super certo. Ainda mais que esse top lilás que eu escolhi também tem botões amadeirados, o que já conversa aí com a saia sem problema nenhum. Olha como ficou uma graça, gente, esse look. Esse top é ótimo porque ele tem um elástico aqui atrás e ele tem esse detalhe em V que já deixa ele mais compridinho, né?
Não aparece nada de barriga, o que é ótimo. Então tá aqui mais uma combinação para vocês de cores, de como você pode combinar a sua peça de onça com que cor. Então a gente já viu que fica bem com o roxo, o lilás, o mostarda, o preto, óbvio, e próximo look a gente vai ter a próxima cor também. E a última cor é o branco. Último look desse vídeo é esse daqui, mais formalzinho, porque temos uma camisa social de algodão maravilhosa que eu dei um toque agora, dei um toque fashion moderno ao fazer esse nozinho aqui na cintura. Deixei ela num tom mais casual. Dobrei as manguinhas para ficar fashion, para ficar até mais fresquinha também, dar uma leveza no look. O branco com a onça combina super, porque a onça tem fundo branco, então toda peça que você usar branca com onça funciona. E é isso, gente. Último look, o que eu mais gostei. Comenta aí embaixo qual deles você mais gostou. Ah, espero que vocês tenham, ó, prestado atenção na combinação de cores. Dei ideia para vocês, bem legais. E é isso. Ah, quem tem uma saia de onça, já tá pronta para variar, né, com as peças que você já tem no guarda-roupa. Quem vai procurar para comprar, boa sorte aí. Ah, quando for comprar, ver se o caimento tá legal, ver se ela veste bem. Prefiro as saias transpassadas, porque servem em todos os tipos de corpo. E é isso. Vire uma gata muito bela, muito bonita, porque todos nós merecemos se sentir bonitas todos os dias do ano, inclusive no carnaval. Mesmo que você não vá pular, mesmo que você não vá brincar, mesmo que você não vá vestir uma fantasia, arrume-se, né? Beijo, dá um like aí pra mim, compartilha esse vídeo e se inscreve no canal, você que gosta desse tipo de conteúdo de moda. Aqui temos vídeos todos os dias. Amanhã estarei de volta, se Deus quiser. Tchau, gente!